Muito bom dia, minha gente querida, que a graça do Senhor seja com todos vocês. Por aqui, começando mais um momento de edificação da nossa fé, Pastor Daniel com a oração da manhã. Que Deus abençoe grandemente a sua vida. Esta semana nós estamos trilhando um caminho bem interessante, estamos conversando sobre como lidar com algumas pessoas, alguns tipos de pessoas. Já conversamos sobre pessoas maldosas, polêmicas, pessoas desleais, irritantes e hoje o tema da nossa oração da manhã é como lidar com pessoas que colocam lenha na fogueira. Este será o tema de hoje. Antes de prosseguirmos, aquele pedido que é muito especial. Deixe aqui o seu like. Inscreva-se no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho de notificações para receber todas as notificações. Fazendo isso, você vai abençoar para que haja engajamento no canal acima da média. Obrigado a todos vocês que têm acompanhado o canal. Se você puder, deixe aqui embaixo também o seu comentário. E lá no finalzinho, tendo sido abençoado, compartilhe com alguém a oração da manhã. Nosso texto devocional de hoje é o texto de Eclesiastes 7:29, que diz o seguinte: Assim cheguei a esta conclusão: Deus fez os homens justos, mas eles foram em busca de muitas intrigas. Eu vou ler novamente o texto. Assim cheguei a esta conclusão: Deus fez os homens justos, mas eles foram em busca de muitas intrigas. Certamente você já conheceu alguém que gosta de colocar lenha na fogueira. Já ouviu essa expressão? Geralmente nós usamos essa expressão para nos dirigir a pessoas que gostam de ver a coisa ficando feia. Traduzindo essa expressão, significa dizer que pessoas com essas características gostam de causar tretas, brigas e confusões de toda espécie. Mas aí vem aquela perguntinha: e aí, você conhece alguém com essa característica? Que Deus te ajude a lidar com esse tipo de gente. Como nós podemos identificar pessoas que gostam de colocar a lenha na fogueira? Geralmente são pessoas que gostam de ver a coisa ficando muito feia. São pessoas que, quando podem dar a sua opinião para causar a divisão, a briga e a intriga, eles não deixam de fazer. Em geral, são pessoas que colocam os seus corações em busca de fazer o mal. Eles colaboram para que o mal aconteça e por isso simplesmente produzem aquilo que já está dentro de si. Em terceiro, gostam de ficar de camarote assistindo às complicações às vezes. São pessoas que dão o seu bote, colocam a lenha na fogueira e depois ficam somente vendo para ver o que é que vai acontecer. São pessoas que gostam de destilar veneno, fofoca e intrigas. Em quinto lugar, são amantes de outros incendiários. Certamente, pessoas que gostam de colocar lenha na fogueira vão se juntar com outros que têm a mesma característica para poderem tão somente ver o mal acontecendo. E aí, quando você ajunta dois incendiários, a coisa fica muito complicada. Em sexto, são pessoas que gostam de ver a derrota dos outros. E por último, nunca estão errados, até porque eles vivem em um frenesi desesperado em busca da mentira. Pastor Max Lucado disse o seguinte: a pessoa que está sempre em busca de uma briga não encontra paz nem dentro de si mesma.
Billy Graham disse: o verdadeiro líder não busca contendas, mas sim soluções que promovem a paz e a união. Então poderíamos dizer que esse tipo de característica nunca deveria fazer parte da vida de alguém que está investido de liderança. Bom, nesse momento vem aquela pergunta para nós: como lidar com pessoas que colocam lenha na fogueira? Bom, a primeira coisa, você precisa identificar quem é esta pessoa. Ao identificar essa pessoa, em segundo lugar, se houver possibilidade, você precisa corrigir e exortar em amor. E além de fazer isso, tire a lenha da mão dela. Como é que você pode fazer isso? Dando bons conselhos, dizendo que não é assim que se resolve as coisas. Você com certeza conhece alguém que gosta de ver a coisa ficando estreita. Então, se você conhece alguém com essa característica, que não agrada a Deus nem um pouquinho, alerte, corrija em amor e procure tirar os argumentos das mãos dessa pessoa. Você precisa também orar. Se você identificar alguém com essa característica, principalmente se estiver ao seu lado, você precisa orar e orar muito. Mas há uma outra dica toda especial: tome cuidado, porque geralmente essas pessoas, se observarem que você está querendo corrigi-las, exortá-las, mesmo que seja em amor, se elas não tiverem um coração ensinável, elas vão vir para cima. E que Deus assim te livre, que Deus me livre, que Deus nos sustente. Como lidar com pessoas que gostam de colocar lenha na fogueira? Não caia nos laços dessa pessoa. São pessoas que geralmente, através das suas palavras, gostam de enredar outros para que os outros façam o que elas estão fazendo. E por último, precisamos entender que a luta é uma luta espiritual. Deus fortaleça os nossos corações e nos guarde, nos livre. Salmo 31, 20 nos diz o seguinte: no abrigo da tua presença os escondes das intrigas dos homens, na tua habitação os proteges das línguas acusadoras. Seja a proteção do Senhor sobre a minha vida e sobre a sua vida. Se temos em nossa volta pessoas que gostam de colocar lenha na fogueira, que não caiamos no laço que essas pessoas já caíram. Que Deus nos livre de sermos pessoas assim e que Deus continue nos livrando de pessoas com essa característica. Que Deus nos fortaleça e nos ajude. Amém? Vamos orar ao Senhor? Vem comigo nessa oração, neste momento. Querido Deus, Pai de nosso Senhor, muito obrigado pela vida, pelo dia, por estarmos reunidos nesse momento em torno da Tua presença, em oração, buscando Tua face. Juntos colocamos nas Tuas mãos todas as pessoas que encontramos na jornada e que são pessoas que gostam de ver as coisas ficando estreitas, difíceis. Ó Deus, são pessoas que gostam de dar um pitaco para ver a coisa ficando mais complicada e até causando intrigas. Por amor ao Teu santo nome, nos livra de pessoas assim e nos ajuda para que não sejamos deste jeito. Guarda os nossos corações, guarda o nosso entendimento, fortalece-nos por amor ao Teu santo nome, dá-nos a Tua graça e a Tua paz. Obrigado por esse momento, recebe a nossa gratidão, o nosso louvor, ficamos com a Tua palavra. E a Tua palavra nos diz que no abrigo da Tua presença, o Senhor nos esconde das intrigas dos homens e na Tua habitação, ó Deus, o Senhor nos protege das línguas acusadoras e mentirosas. Bendito seja o Teu nome, nós Te agradecemos, oramos na certeza da Tua bênção, fazemos essa oração em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Amém, minha gente querida. Que Deus abençoe a todos. Se você conhece alguém que tem em sua volta
alguma pessoa que gosta de colocar lenha na fogueira e você vê que essa pessoa está sofrendo com isso, encaminhe essa oração da manhã. Quem sabe isso vai ajudar essa pessoa a se desvencilhar de gente desse tipo. Amém? Que Deus abençoe a todos, um abração, fiquem com Deus e até a nossa próxima oração da manhã.